Bem-vindos a mais um episódio de Banshee aqui, da série de Banshee aqui do nosso canal. Como sempre é um prazer ter vocês comigo. Galera, eu tava dando uma olhada, eu disse no último episódio que nós iríamos olhar o tamanho, o melhor tamanho possível para um campo, tá, de plantação. E eu dei uma olhada e o melhor tamanho são tamanhos 11x11. Eu já designei algumas plantações aqui, com alguns storage barns entre elas para otimizar a quantidade de comida que nós vamos conseguir dessas plantações. E é isso, já tá tudo designado, tudo bonito, tudo muito legal. E, enfim. uma das coisas que eu pergunto, por que que tem tantas construções sendo feitas? Por que que de fato tá sendo feito? Porque isso aqui não precisa ser feito. Eu preciso de uma remoção, isso aqui tá com pause. Tem alguma coisa que tá sendo feita que eu não estou vendo? I don't think so, certo? Yep, I don't think so. É, eu realmente não, acho que não tem nada. Eu tô preocupado com comida, tá? Eu tô bem preocupado com comida. Eu já tenho um máximo de pessoas pescando. Isso aqui tá rendendo menos comida do que eu achava que ia render. Eu quero saber quanto você produziu. Não. Não deveria ser aqui? Ah, ok. Tava clicando errado. Ok, de fato, isso aqui tá produzindo só 860 de comida por estação, isso é bem pouco. O que eu vou fazer então é habilitar esse Gatherer's Hut aqui e esse Storage Barn. E eu vou meio que priorizar essas coisas aqui, galera. Isso aqui vai ser extremamente necessário pra gente. Pelo menos eu tenho o material necessário pra construir essas coisas aqui do lado, então não vou ter que andar muito. Mas provavelmente eu vou ter que ter mais algumas casas nessa região. Isso está ok. Isso está extremamente ok. Gator's Hut pega... pega um pedacinho daquele lugar ali. Tá bem tranquilo. Em relação ao Gator's Hut. A quantidade de comida tá baixa. Whatever. Temos gado. Temos gado. Aqui não vai produzir nada, galera, enquanto nós não atingirmos o limite de 8 aqui, tá? O que tá baixo? Reserva de firewood. Não tem problema também. Está sendo cuidado. Tem 3 pessoas cuidando de firewood aqui pra nós. Eu adoraria ter pelo menos umas 2 pessoas cortando pedra, porque pedra vai ser um problema. Pedra vai ser um problema. Outra coisa que eu gostaria de fazer é remover esses recursos aqui, por favor. Thank you. Talvez comida. Talvez eu tenha me assustado com comida. I don't know. Talvez. Eu preciso de mais pessoas passando aqui de vez em quando pra comercializar sementes. Definitivamente eu preciso de sementes. Galera, se vier semente de feijão, por exemplo, caramba, isso vai ser extraordinário. Feijão cresce muito rápido. Feijão cresce muito rápido. Quero. Cuidado aqui. Entre esses caras aqui também. Thank you. Mas é de que tá baixo? Firewood. Mas nós estamos trabalhando nisso. Isso aqui tá demorando um pouquinho. Storage Barn aparentemente vai ser construído primeiro. Preciso de algumas pedras. Eu tenho pedra bem nesse stockpile aqui. Era só pegar. Já estão colocando madeira aqui, é isso? Não parece. Vários storage barns espalhados por aí. Esse storage barn aqui é um problema, porque nosso mercador definitivamente não tem visão de lá. Então, não sei se ele vai trazer comida pra cá. Realmente não sei. Mas nós estamos bem, galera. Estamos bem. Eu tô feliz com o que a gente tem aqui por enquanto. O gado vai demorar a crescer um pouco. Perfeito. Nossas plantações estão praticamente prontas. Deixa eu projetar esse lugar aqui. Cabem casas assim. Eu adoraria ter uma estrutura de 3 casas aqui. Perfeito. Eu quero pause. Acho que pra mim tá tudo bem ter isso aqui, mas só por questão de estética com seu stockpile, ok.
Estou ocupado, só viria até aqui. Será que eu consigo construir uma fonte aqui? Por questões de estética. Uau, consigo. Ok. Acho que ela pode ser aqui sem grandes problemas. Vou pausar ela. Não quero que ela seja construída agora. Ok. Extraordinário. Espetacular. Gostei do que a gente tá tendo aqui. Tudo bem, eu construo cidades quadradas. E eu fico feliz que em Banished isso seja, sei lá, uma maneira quase ótima de se tratar as coisas. Tá bom. Falta só martelar aqui, precisa de builders. Meus builders estão fazendo. O que você tá fazendo? Trabalhando na construção do storage barn, perfeito. E o outro builder? Trabalhando na construção disso aqui. Ok, espetacular. Oh no, uma pessoa morreu. Nosso hunter. E automaticamente um laborer substituiu o nosso hunter. Perfeito, pessoas começam a morrer de velhice. Daqui a pouco eu vou ter que construir um cemitério, né? Eu vou ter que construir um cemitério. O Stadler chegou no máximo que ele deveria ter. Ok. Transportar ele pro Blacksmith. Talvez eu fique alternando os dois. Ai, dona. Talvez a mina seja a próxima coisa aí. Começar a produzir carvão. Inclusive, carvão utiliza o que, certo? Yep. Mas firewood eu só produzo isso aqui, ok. Era extraordinário ter tempo. Mais um gado nasceu? Aparentemente não. Hey, dá pra fazer bebês aí, por favor? Preciso de mais gado. Preciso de carne. Esse pasture aqui tá pequeno, tá, galera? Deve ser... Opa, trader, I see you. O que você trouxe pra mim? Sementes, sementes, sementes de feijão, vai. Feijão. Feijão. Tá brincando comigo? Você me trouxe 8 warm coat? Fala sério, tá bom. Eu vou pegar 160 unidades, seja por 4, dá 40, certo? Yep, trade, perfeito. Eu quero que você traga pra mim. Pode ser steel tool. Warm coat, essas coisas não é ruim. Vou trazer sempre madeira, pedra, iron e coal. Acho que basicamente isso. Perfeito. Tchau, tchau. Entrega sementes da próxima vez também. Esse trader aqui, ele não traz sementes, tá, galera? Ele não vende sementes. Ele só vende aqueles golds lá mesmo. Doca de pesca. Eu realmente achei que essa... 1400, tudo bem, era mais ou menos isso que eu achei que ela ia dar mesmo. É, não, então de... Oh, crap. Assustei a toa, não, galera. Deus, mais pessoas sobre o Vector's Hut. Pronto. Sim, nós vamos ter comida. Desse jeito, nós vamos ter comida o suficiente. Legal, galera, legal. Esse aqui, né? Tem vários pastures aqui de tamanho ótimo. Isso me deixa bem feliz. Até porque cada pasture desse eu preciso de 3 pessoas trabalhando nele. Então, tá bem bom. Mas alguém morreu de old age. Mas alguém se tornou estudante. Legal. Outra pessoa morreu? Não, né? Reserva de firewood. Perfeito. A produção de madeira tá bacana. Eu realmente gosto dela. Realmente gosto dessa produção de madeira aqui. Eu acho que esse stockpile tá um pouquinho longe. Eu deveria construir um stockpile, nem que seja pequeno aqui. Eu não gostaria de tomar ainda mais espaço do Gathering Hut, por exemplo. Talvez eu não precise desse Hunt Cabin aqui mais. Porque eu tenho um pasture. Eu imaginava... Opa, nasceu 2 bezerrinhos aqui, ó. Hã? Hã? Boa, pelo menos são bezerrinhos, né? Os caras já nasceram do tamanho dos adultos. A reserva de madeira tá baixa? É. Tá não, mentira.
Como é que tá essa Firewood? Eu tenho as 1250 ali, então isso tá extremamente ok. Além das 1250, eu vou estocar mais 1000. Isso também está ok. Nosso trader vai muito bem, obrigado. Temos comida mais que o suficiente. Muito mais que o suficiente. Deixa eu dar uma olhada aqui. Yep. Isso aqui é um problema. Talvez eu precise de um trader, outro trader, nessa... outro market que consiga ver aquele storage bar e ver o market de cima. Aqui seria excelente para um market, para esse market, só que ele engole a área de atuação daquelas coisas. Talvez aqui. Aqui não é ruim. Pera, deixa eu olhar isso. E na atuação do Getter's Hut? Talvez. Eu não me lembro se um mercado entrega para o outro. Ah, não, eles não estão se vendo. Esse mercado, eu não tô vendo esse mercado. That's not good. Esse mercado, não estou vendo esse mercado. Ah, que pena. Eu tenho que pensar como que eu vou fazer pra esse storage barn, porque as pessoas saem desse lugar. Andar tudo pra pegar comida aqui é um problema. Um problema gigantesco. Isso aqui ocupa muito espaço. Tá bom, talvez eu não queira um mercado aqui. Vou deixar dentro dos storage barns. Eu tenho que olhar também qual o tamanho ótimo para os pomares, galera. Parece que eu esqueci de olhar isso. Mas, se não me engano, eu tenho que construir ele. Ah, ele pode ser só 15 por 15, é isso? Yep. O que é que deu um pomar 15 por 15? Aparentemente 13 por 13. Ou 11 por 11, para seguir o padrão das fazendas. I don't know. Eu tenho que olhar os tamanhos ótimos de pomares também. Pomar não é uma coisa que eu me preocupo muito. Eu gosto de ter só um básico para produção de cerveja, tá? Normalmente minha comida vem de animais, de plantações. 6 de 8 ainda. Ok. Tive a impressão que tinha mais duas pessoas, né? Taylor, você aparentemente já... aliás, Blacksmith. Aparentemente seu serviço já terminou, então vira um laborer, por favor. Comida definitivamente não é um problema. Talvez eu devesse começar a construir algumas casas. Elas estão viradas para baixo? Creio que sim, né? Mas eu tenho espaço aqui para uma estrada, certo? Yep. Vou deixar a estrada ser construída. Estradas são importantes nesse jogo, galera. Inclusive aqui, toda hora vocês estão passando. Área de estradas aqui também. Uau, vocês fazem isso. Se não me engano, tem uma tecla pra deixar na horizontal. É, de fato tem. Mas eu não quero construir essa estrada aqui, não. Tututu. Cabin. Muita comida aqui. Getter's Hut dá muita comida, galera. Muita comida mesmo. Acho que é de longe um dos lugares que dá mais comida no jogo. Aqui tá na visão do meu cérebro, certo? Ok. Perfeito. Esse mercado não vê... ah, não. Vê sim. Esse storage barn aqui. Provavelmente daqui a pouco eu vou precisar de mais pessoas trabalhando nesse mercado. Maybe. Maybe, maybe. É, as suas casas estão prontas. Eu vou habilitar essas aqui também, para que elas sejam construídas. Caramba, madeira tá sendo um problema aqui agora. Madeira tá sendo um problema. Ops. Nunca mais eu vou voltar minha câmera para a posição que eu gostaria. Ok, whatever. Ops, não, não, não. Eu quero cortar madeira. Quero cortar essa madeira aqui. Deixa eu só ver uma coisa.
Não, na verdade eu quero cortar daqui. Ok. Mais um trailer. Vamos ver o que ele trouxe pra gente. Beef wheat. Ele já trouxe comida. Não. Mas você pode continuar trazendo um pouco de tudo, não tem problema. Talvez maçãs. É, quer dizer, eu vou pedir as... Bife é o que a gente vai conseguir do gado aqui, então não preciso deles. Mas... frutas talvez seja uma boa. Chestnuts. Chicken eu não tenho, nem eggs. Mushroom, não. Não. Peach sim, pear. Encanto. Acho que é só isso. Walnuts também. Ok. Robô, não quero nada de você. Tchau, tchau. Passar bem. Acho que você pode fazer. Tá? Eu tenho a impressão que você pode fazer cerveja de trigo também. Tenho a impressão. Deve poder, né? Na vida real você pode. Os caras estão nadando. O que é isso? Alguém nasceu, o que tá baixo? Nossa reserva de madeira. Tutu. Blacksmith, mas muito bem, obrigado. Coisa demais são suficiente. Trailer tá ok. Reserva de pedra não tá lá. Essas coisas, mas tudo bem. Tem duas pessoas aqui que pegaram 33 pedras na estação anterior. Também está ok. Eu realmente deveria começar a pegar carvão. I think. Realmente deveria pegar, começar a pegar carvão. Quer saber? Eu vou fazer isso. Vou fazer isso. E eu quero projetar mais casas aqui. Quero projetar não, quero construir mais casas aqui. Quero construir mais casas aqui. Elas vão ser importantes pra gente. Inclusive, talvez uma well aqui também. Eu gosto muito de espalhar as wells, galera, porque, enfim, ter problemas com essa porcaria é muito ruim. Essas aqui de baixo eu quero fazer um pause nelas por enquanto, mas essas duas aí podem ser construídas. Aqui ela tá tranquilo. Começar a expandir pra cá daqui a pouco. Mas antes eu quero a garantia de comida aqui. Quero a garantia de comida. E aí? Tutu. Cadê nosso trader? Mais alguém se transformou em um laborer. Isso é bom. Como é que eu estou de ervas? Nem usei em momento nenhum. O fato de eu ter um hospital também ajuda bastante. Se bem que são zero pacientes lá. Whatever. Eu poderia construir uma graveyard aqui. Deixa eu ver. Acho que tem um tamanho mínimo pra isso. Vamos dar uma olhada, galera. Eu fiquei curioso agora, não me lembro. Uma capela. Ah. Maybe. Mas eu quero uma graveyard. Yeah. Daria pra construir aqui assim. Eu quero uma capela aqui, na verdade. Gostei da ideia, porque... Com o banner, né? Aparentemente não cabe. É. Aqui tem esse maldito stockpile ali. Hey, stockpile. Preciso eliminar você. Deixa eu olhar uma coisa. É, se eu construir a capela ali, ela vai entrar na zona de ação do Forest Lodge e da Hunt Cabin. De novo. Em você. Caberia aqui. Será que é pior do que construir aqui? Eu construí assim também aqui. Assim é um pouco melhor. Ok. Vai ser assim.
Deixa eu eliminar aquilo lá. Yay, um Stonecutter morreu. Old Age, tudo bem. Old Age é bom. Yeah, 8 gatos. Ainda não estamos produzindo agora nada, mas a partir de agora, a partir dessa season, nós vamos começar a produzir. 8 gatos. 8. Acho que não deve ter comida, não deve ter venison por aí. Venison, um bife. Gato produz bifes. Dá uma olhada na galera pescando aqui. Melhor é um estoque de peixe surgir aqui, eles vêm e pegam, né, e tal. Bem da hora. Aqui tem peixe? Tem, bastante, uau. Vou ver uma coisa. É, esse storage barn aqui tá ficando bem lotado. Ai, preciso que as pessoas levem as coisas pro mercado. Realmente preciso que as pessoas levem as coisas pro mercado. Opa! E aí, o que você trouxe pra gente? Não! Não, seu maldito! Não! Não, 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 não. Eu quero... Eu não quero isso. Não quero isso. Walnut. Acho que eu não... Acho que eu cliquei em todo. Whatever. Eu não tiver clicado também. Eu não quero isso, cara. Eu não quero isso. Ah, não quero isso. Eu quero as sementes. Vai embora. Ok, galera. De maneira frustrada, então, nós vamos encerrar esse episódio. Espero que vocês tenham gostado. Como sempre, foi um prazer ter vocês comigo. E nós já estamos com 46, com 15, 61 pessoas, certo? Eu acho que tá certo. Legal. Meu nome é Waka. Como sempre, foi um prazer ter vocês comigo. Espero vê-los em breve, galera. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.